A chuva não é mais a mesma sem você. Sabe,
Rushing disse uma vez, os adultos usam a autoridade deles para justificar seus poderes. Em fim, eles fazem tudo como a gente faz. As mesmas burrices. As mesmas idiotices. Essa é uma história cheia de burrice e de estupidez. Vocês vão ver tudo. E no fim, vão dar razão. E aí, o que aconteceu? Fica até arrepiado. Agora tudo parece fazer sentido. Moritz Stiefel foi o revolucionário. Olha, não tem ninguém na rua, não tem ninguém na solidão, não tem ninguém lá pra voltar. Olha, não tem ninguém na praça, só tem o sol sem graça, não tem ninguém pra ver. Quando tudo estiver arrumado, eu me deito outra vez de costas e aqueço ao calor da minha putrefação e sorrio. A gente não pode querer fazer nada, não pode pensar em fazer nada. O dever de casa vem sempre antes. É como uma rachadura no chão. Um buraco na terra que abre embaixo dos nossos pés. Mas o dever. Boa noite, meu. Tudo bom, bem? Quem sabe eu nem assisto mais. Vêndola, de onde é que você tirou uma ideia dessas? Me desculpe, mamãe. Eu fiquei chateada. E a garotinha? Mas às vezes eu penso mesmo nisso, sabe? Quando eu não consigo dormir, são coisas que me vêm na cabeça. Mas eu não durmo triste, eu durmo até melhor. É feio pensar nessas coisas, mamãe, é pecado. Tome, querida, guarde o vestido no armário. Pode usar o curto-seis que você quiser. Eu posso pôr um babado aí embaixo. Não, prefiro então já ter 20 anos. Ai, Vendler, eu não quero que você apanhe frio, querida. Mas, mamãe, nem as crianças de joelhos de fora sentem frio. Por que é que a senhora tem tanto medo? As crianças na minha idade não sentem frio, muito menos nas pernas. A senhora preferia que eu morresse de calor? Imagina se a sua garotinha morresse de calor. Imagina se a sua garotinha arrancasse as mangas do vestido até os ombros. E se um dia eu voltasse para casa sem as meias e sem os sapatos? O dia que eu tiver que usar esse uniforme de preto, eu me visto com outra coisa por baixo. Embaixo, uma rainha das fadas. Não me lembrava, mamãe. Ninguém vai poder ver. Moritz? Juro por Deus que eu gostaria de saber o que, que a gente faz no mundo. Por que é que a gente tem que ir pra escola? Eu preferia ser inseto do que ter que ir pra escola. Por que é que a gente tem que ir pra fazer provas? Por que é que fazem as provas, então? Pra gente repetir. Sete vão repetir, sete vão ter que evaporar, porque na turma do ano que vem só cabem 60 alunos. Desde o Natal passado ficou meio estranho. Ficou angustiado. Eu juro que se não fosse pelo meu pai, eu pegava as minhas coisas e ia embora para os Estados Unidos. Vamos mudar de assunto? Marta!
uma água e entra nos sapatos. Como o vento sopra no rosto. Como o coração bate com força. Vamos pra ponte. Aí o Cid se vive transbordando, tá levando os arbustos e até as árvores. Só pra se dar uma jangada. Parece que o meu jogador quase afogou ontem. Ele nada super bem, ele é um ótimo nadador. Se não fosse, seria morto. Marta, a sua trança tá desmanchando. Ai, que coragem. Curiosa. Um homem que faz isso é sempre a mesma coisa, dia e noite. Eu não posso ter o cabelo comprido igual o seu, nem usar solto com uma venda. Não posso nem ter franja. Até dentro de casa, meu cabelo tem que estar arrumado por causa das minhas tias. Amanhã eu vou levar uma tesoura na aula de religião. E enquanto você estiver recitando, bem-aventurados, limpos de coração, eu corto sua trança de uma vez só. Meu Deus, pelo amor de Deus, Felipe. Você viu aquele gato preto? Você é supersticioso, Lawrence. Não, é que ele veio daquele lado, ele passou na nossa frente e tava de rabo levantado. Não quer dizer nada, né? Não. Você sabe o que eu acho? Eu acho que todo mundo que consegue escapar da idiotice da religião cai de cabeça na idiotice da superstição. Vai, vem cá. Deita aqui comigo embaixo da sala. Sente, Lawrence. Quente que veio lá de cima. Sabe o que eu gostaria de ser hoje? Espírito da Terra. Balançando lá em cima dos galhos mais altos a noite inteira. Você não acha, Mel? Toda essa vergonha do ser humano é completamente artificial. Um produto dessa educação que vem da gente. Eu andei pensando nisso outro dia. Eu acho que a vergonha ela faz parte da natureza humana. Você não consegue escapar dela. Imagina. Você tem que tirar sua roupa inteira na frente do seu melhor amigo. Você não vai tirar. Só se ele tirar também. Ao mesmo tempo. Se um dia eu tiver filhos, eles vão dormir todos no mesmo quarto e, se possível, na mesma cama. Eles vão tirar e pôr a roupa juntos, todos juntos, meninos e meninas. No verão, tudo que eles vão usar vai ser uma túnica de linho bem curta, com uma tira de couro na cintura. Imagina como essas crianças vão crescer tão tranquilas, diferente de nós. É, você tem até razão. Só tem um problema, né? E se as meninas aparecerem grávidas? Como é que... Como assim grávidas? É instinto. É instinto, Morte. Você tem que acreditar nele queira ou não queira. Mas suponha que você pegue dois gatos e coloque eles dentro de uma caixa. Eles vão crescer lá dentro sem ter contato com nenhum outro gato, com nenhuma outra pessoa no mundo. Só eles dois e os seus próprios instintos. Eu aposto. Um dia você vai abrir essa caixa e a gata vai estar grávida. Mas é espontâneo demais assim mesmo. Para os seres humanos, não? Eu aposto que a mesma coisa vai acontecer com seus meninos e meninas todos juntos dormindo na mesma cama. Uma noite, um dos meninos começa a sonhar e acorda com o cinto fervendo, eu aposto, Morrent. É, você tem razão, mas... E com as meninas não vai ser diferente, não. Você acha que minhas ideias não vão começar por brilhar na cabeça delas? Tudo bem que com as meninas é um pouco diferente, a verdade não tem nem como saber. Mas dá pra imaginar, não dá, Morrent. As ideias, o instinto, a cama, a curiosidade cuida do resto. Posso te fazer uma pergunta? Posso te fazer uma pergunta, Marta? Como é que ele te bate? Às vezes eu acho que se não existisse, a vida deles ia ficar vazia. Se ele nunca gritar, bater, coitada. A sua mãe deixaria você narrar uma fita azul e depois de sol? Sombra de rosa. Mamãe disse que combina com meus olhos pretos. Eu gostava de azul. Tava tão bonito. Mas a mamãe... Mamãe viu, me agarrou pela trança, me jogou no chão e eu caí de joelhos. Sabe, a mamãe reza com a gente toda noite. Se eu fosse você, já tinha fugido há muito tempo. Ah, então é isso? É. Eu estou vendo no que é que isso vai dar, mas você vai aprender. Ah, você vai aprender! E um dia você vai ver que sua mãe estava certa. E vai poder ficar com a consciência tranquila. Você sabe o que uma mãe de chuveiro quer? O que eu vou
não. E você, Vendela? Ah, eu perguntava pra ela. Fui deitada no chão, estirada, chorando, gritando. E aí o papai apareceu. Um rasgo do tronco da minha camisola se foi. Eu fiquei no chão tremendo de frio. Sem... Olha, eu vi a porta da rua! Por que é que você não vai pra lá assim como está? Eu não consigo acreditar. Eu tremia de frio, não conseguia nem levantar a cabeça. Foi aí que o papai me jogou dentro do saco de pano. Se eu pudesse, eu ficava no seu lugar, né? Não vai me falar assim. Mas você não se focou lá dentro? Ah, não, me amarro, eu acho que deixa. Depois bate? Mano, promete que vai responder. Mano, promete. Mano, prometo, pergunta logo o que que é. Você fez a composição de latim? Nossa, aqui ninguém escuta, a gente fala logo. Ah. Essas crianças, as minhas crianças, elas vão ter que trabalhar duro. Trabalhar no campo, no jardim, em jogos que deixem todos exaustos. Aí quando eles forem dormir, eles vão ter um sono tão profundo que nem vão sonhar. Quando a gente tem um sono assim, a gente não sonha. A gente quer mimado sonha a noite toda. Tipo, um sonho tão estranho tempo atrás. Eu escuteava o meu cachorro tão forte durante tanto tempo que ele nem se mexia mais. Foi o pior sonho que eu já tive. Por que você tá me olhando assim? Você já sentiu? Sentiu o quê? Como é que chama a coisa? Instinto? É. Muito! Eu também. Na hora eu achei que um raio tinha me acertado. Você tinha sonhado? Tinham essas meias com pernas azuis que eu subindo pela mesa do professor. Muito honrado. E olha, ele sonha com a mãe dele. Ele te contou quando da escola. Eu achei que eu tinha uma doença sem cura. Se eu fosse apodrecer por dentro, aí eu fui anotando tudo no diário que foi minha conta. Meu Deus. Essas últimas três semanas sem ser um calvário. Você ficou remorso? Remorso? Eu fiquei morta de medo. Assim, quando aconteceu comigo, eu tava mais ou menos preparado. Eu fiquei, claro, com um pouco de vergonha, mas foi só também. Você é quase um ano mais novo que eu. Eu não me preocupo, Morris. Claro, pela minha experiência, eu acho que eu não tenho idade certa para essas assombrações aparecerem. Eu não tenho uma meme. Ele é quase 3 anos mais velho do que eu. E o Francho me disse que ele ainda sonha com geleia do que esse do papo de chocolate. Mas como a gente não sabe de uma coisa dessa? Você me perguntou? Ele perguntou! Eu não tinha coragem de perguntar isso pra ninguém. Não é uma brincadeira muito estranha essa que pregam na gente, Mel? Todas essas coisas acontecendo, a gente tem que agradecer. Por que que não me deixaram passar por tudo isso dormindo e acordar quando já tivesse acabado? Sabe, os meus pais, eles poderiam ter tido 100 filhos melhores do que eu e que tá aqui. Pior de todos. Sabe, sei lá como é que a gente veio parar no meio desse redemoinho. Agora é assumir a responsabilidade por ter nascido. Você já tentou escrever isso, Mel? O que eles usam pra te bater, Marta? Qualquer coisa. Quem gosta não me enxerga errado, mas eu vou ter um pedaço de pão na cama. Claro que não. Eles gostam. Eu tenho certeza que eles gostam de fazer aquilo agora. Não dizem, mas eu sei. Quando eu tiver filhos, eles vão crescer feito um mato no jardim. Todo mundo ignora o mato. E ele cresce alto e forte. Já as roseiras cheias de cuidados dão flores cada vez mais raquíticas. E uma primavera, nem isso, tô morta. Quando eu tiver filho, eu quero que eles usem tudo cor de moda. Chapéu, vestido, sapato, tudo. Menos as meias. Meias tem que ser pretas, igual marrom. E quando a gente for sair pra passear, eu quero que eles formem uma fila na minha frente. Você, vendo? E como é que vocês sabem se vão ter filhos? Ué, por que não? A tia não teria filho. Mano, seja idiota, a tia Otávia não foi casada. A tia Bauer foi casada por 3 vezes e não teria um filho. Mas, vendo, se você tivesse filho, filha, menino com menino. Eu também, meninos. Eu também. Queria 20 meninos e 3 meninas. Meninas são muito chatas. Você ainda não sabe, Morris. Como é que eu vou saber? Eu sei que as galinhas põem ovos. Eu já vi. Me disseram que minha mãe me carregou embaixo do coração, mas é só isso. Sabe, a carta da rainha de copas. Como o decote desce o ombro dela ficando. Quando eu tinha 5 anos, eu ficava perturbado quando alguém botava essa carta na mesa. Sentia
Ai, eu me senti horrível. Isso passou. Mas eu não consigo falar com uma menina sem ter pensamentos indecentes. Eu não sei que pensamentos são esses. São pensamentos horríveis. Mas eu vou te explicar do começo até o fim. Uma parte das coisas eu vi nos livros, eu vi em desenhos também, só que o resto foi só observando a natureza. Você não vai acreditar, Moritz. Foi aí que eu desisti da religião, sabe? Eu expliquei tudo isso pro Georg, ele até tentou contar pro Hans, mas a governanta dele já tinha explicado tudinho quando ele era pequeno. Já revirei a enciclopédia do A até o Z. Tudo que encontrei foram palavras e mais palavras. Tem uma única explicação do que realmente acontece. Sensação de vergonha. O que adianta uma enciclopédia que responde tudo menos a pergunta mais importante da vida? Já viu dois cachorros andando na rua? Pelo amor de Deus. Eu não aguento mais isso. Sabe, eu ainda tenho América Central, 2015, 60 versos de Homero, 7 equações e mais a composição de latim. Se eu precisar lidar com tudo isso, realmente eu prefiro ser estúpido feito um... Calma! Mas assim, nós vamos pra minha casa, lá no meu quarto, em meia hora eu resolvo os versos de Homero, as equações, a lição de latim, alguns errinhos e tá pronto. Minha mãe faz uma limonada e você e eu, Morris, podemos conversar à vontade sobre reprodução. Não! Eu não posso e nem quero conversar à vontade sobre reprodução. Um jeito disso acontecer é se você escrevesse tudo pra mim. Tipo um manual. Você escreve tudo o que você sabe de uma maneira bem simples, bem clara. Aí você deixa amanhã no meio dos meus livros e eu levo pra casa. Eu dou com aquilo, eu não vou conseguir ficar sem ler. Se você achar importante, pode colocar uns desenhos na parte de mim. O que você acha? Você parece uma menina, Moritz. Ames, tudo bem, se é assim que você quer, eu acho que vai ser um exercício até interessante. Agora vem cá, me responde uma coisa. Eu acho que isso é orgulho. Por que eu tenho que ser orgulhosa? Orgulho de quê? Eu simplesmente sou feliz por ser uma menina. E se eu não fosse uma menina, eu me suicidava. Aí assim, da próxima vez... Responde! Você já viu o corpo de menina? Claro. Eu quis dizer sem nada. Completamente nua. Eu também. Então eu não vou nem precisar fazer desenho nenhum. Você já tá indo embora? Eu vou fazer a tarefa. Boa noite, Mel. Até logo, amor. Ele é tão bonito. Paulo já deixou muito grande na aula de história. Imagina. A grande história da Grécia, só que eu sei, é que Sócrates estava dentro do barril quando a Alexandre ainda sobrou do burro pra ele. Parece que ele é o terceiro melhor aluno da sala. Alguns professores dizem que se ele tivesse, ele podia ser o primeiro. Nossa, ele tem. Mas eu acho o amigo dele mais sensível. Tem um olhar assim mais profundo. Quem? O Morris Stivel? Tudo bem, eu digo. O Moritz invadiu a sala dos professores. O quê? Depois da aula de latim. Ele invadiu. Ele foi para trás de propósito, era o último. Eu vi, quando virei o corredor, ele entrando na sala. Deus, ele vai precisar muito de Deus agora. Eu não duvido nada se ele não tiver uma chave falsa, uma cópia. É bem a cara dele. Se ele tiver sorte ainda, pega castigo no domingo à tarde e uma anotação na carteneta. Ou então expulso de uma vez. Olha ele aí! Parecendo um fantasma de tom branco. Moritz! O Moritz é um cretino. Ah, eu sempre gostei dele. Ah, ele coloca a gente em cada situação. Toda vez que encontro com ele, é um embaraço. Na festa do Rancho, você não sabe, Pela. Ele veio me oferecer bombons e estavam quentes e moles. Isso não é... Não, e ele veio falar que estava
O que você vai fazer? Nada. Está tremendo. É de felicidade. Pegaram? Eu passei, Melkor. Eu passei. O mundo inteiro pode ir para os infernos agora. Ele pensou que eu fosse passar. Eu tive que ler meu nome umas 20 vezes. Ele estava lá, escrito em preto e branco com a mão de fogo. Minha cabeça está girando. Eu não sei como é que isso vai acontecer. Parabéns, Moritz. Você teve sorte. Você nem imagina tudo que estava em jogo, Hunch. Faz 3 semanas que eu passei ali como se fosse a boca do inferno. E hoje, a porta estava só encostada. Nada, nem por 1 milhão, nada ia me impedir. Eu entrei na sala, procurei o livro de registros, e as páginas o tempo todo. Continua o tempo todo o quê? O tempo todo a porta, atrás de mim tava escancarada. Até agora, não sei como foi que eu saí de lá e cheguei aqui. O Moritz também passou? Passou, eu não. Você tem certeza? Porque, tirando os imbecis, com você e comigo, 61. Esse mês acaba 60, é o limite. É, perfeitamente. Você passou tanto quanto eu passei. Mas é provisório. Eles vão decidir qual dos dois vai ficar no primeiro termo. Eu não tenho medo algum. Eu aposto 5 marcos que sou eu que vou passar dessa vez. Eu não quero tirar dinheiro de um mendigo, é? Mas agora eu posso contar pra vocês. Nada mais me importava. Eu tinha tomado uma decisão. Se eu não passasse, eu dava um tiro na cabeça. Ah, papo furado! Você não tem coragem de encostar no ar. Vamos embora, Moritz! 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 Tá tudo bem. Bom empregado, os meninos! Agora eu tô bem. Meu elétrico só. Na aula de grego eu dormi o sono da morte. Eu nem sei como o professor não arrancou meu orelho. Desde a hora que eu acordei, tudo que eu consigo pensar são nos verbos que terminam em mim. Malditos verbos. Desde o café da manhã, fui o caminho pra escola também. Só o que eu consigo fazer é conjugar esses verbos. Acho que eu acordei depois das 3. A caneta tinha feito uma mancha no meu caderno e os passarinhos pretos estavam cantando embaixo da janela. E era quase de noite. Fiquei muito deprimido. Completamente deprimido, era um sentimento negro, sabe? Nem sei explicar. A gente se sente acordado quando vai contra a própria natureza. Você quer dar um cigarro pra você? Não. Eu só quero que as coisas fiquem firmes nos seus lugares. Eu vou estudar até os meus olhos pegarem fogo. O Ernest Robbins já teve 6 reprovas. Eu tive 5 e nunca mais. De literatura, de grego e com o Kinoche 2. Ele pode desistir, ele pode virar um mercenário, um cowboy, um marinheiro. Mas se eu repetir, meu pai tem um ataque do coração e minha mãe vai parar no manicômio. Se das provas eu desejo. Deus, me deixa tuberculoso, mas que eu não preciso provar desse cálice. Eu não precisei. Mas ele continua ali. Eu consigo ver seu brilho dourado, ele tá ali a uma certa distância, eu não consigo nem levantar a mão. Mas agora que eu colhei a escada, eu vou subir degrau por degrau. Bem agarrado, porque se eu cair, eu quebro o pescoço e aí tá tudo acabado. Moritz, a qualquer momento a vida pode fazer da gente um idiota, um palhaço. Às vezes eu acho que até eu podia, de verdade, me enforcar no galho de árvore por aí. Imaginar que você era uma dríade, caída lá dos galhos mais altos. Sou a mesma Venta Alegre de sempre. E você? Tá fazendo o que aqui? Andando. Pensando. Eu vim buscar flores. Mamãe vai fazer ponte. Ela vinha comigo, mas aí a tia avó chegou e ela não aguenta. Aí eu vim sozinha. Você achou as flores? Um cesto cheio. Ali embaixo daquelas árvores, elas parecem feito um mato. Eu tava procurando a saída, eu acho que eu me perdi. Que horas são? Eu acho que umas 3:30. Que horas eu tenho que voltar? Pensei que já fosse mais tarde. É que eu fiquei deitada na margem do rio, não sei quanto tempo.
tempo voou. Pensei que já fosse de noite. Não, não, tem. Tem que ir rapidinho. Esse aqui é o meu lugar favorito. Você fica hipnotizado se você encosta a cabeça no tronco e olha pra cima entre os galhos. Parece até um transe. Vendler, já faz um tempo que eu queria te perguntar uma coisa. Não, não tem tempo, eu levo cesta pra você. A gente pega uma talha pelo riacho, em 10 minutos a gente chega na ponte. Quando você deita aqui e olha pra cima, você tem cada ideia. Não vai acreditar. Vendla! Vendla! Mamãe? Eu quero que você vá depressa à casa da Ina levar essa cesta. A senhora foi lá? Como ela está, mamãe? Imagina, Vendla. A cegonha visitou a sua irmã e deixou um menino de presente. Um menino? Mãe, que maravilha! Então era por isso que ela não sarava da gripe. Um menino lindo. Eu preciso ir lá ver. Então quer dizer que eu sou tia de uma menina e de dois meninos. E que meninos? É isso que acontece quando se está sob a proteção da igreja. Amanhã faz 2 anos que a sua irmã subiu no altar. Vestida de noiva. E a senhora estava lá quando a cegonha entregou o bebê? Eu tinha acabado de sair. Você estava pronto, gente. Ai, mamãe, por que você não chegou mais cedo? Ah, eu acho que ela trouxe alguma coisa pra você também. Um broche ou uma coisa parecida. Que pena. Ok, querida, tenho certeza que é um broche lindo. Eu tenho de sobra. O que é que você quer, então? Eu quero saber se a cegonha entrou pela janela ou pela chaminé. Pergunta a sua irmã. Pergunte a Ina, querida, ela vai te responder. Ela passou bem uma meia hora falando com a cegonha. Quando eu chegar lá, eu vou perguntar a Ina. Pergunte sim, depois me conte. Eu também quero saber se a cegonha entrou pela janela ou pela chaminé. Mamãe, não seria melhor eu perguntar ao homem que limpa a chaminé? Ele deve saber. Por Deus, Vendla. Por que você perguntou uma coisa dessas pra ele? O que é que ele sabe sobre cegonhas? Ele vai te responder coisas absurdas, coisas que nem ele mesmo acredita. O que é que você está olhando, Vendla? Você já rezou hoje, Desdemona? Eu não acho que tenha rezado com bastante força. E está me olhando como se soubesse o que vai acontecer. Como naquela vez, no nosso primeiro encontro. Você estava deitada na vitrine de Schlangler, entre o candelabro de bronze e o facão de caça. Tão alucinante! Como deve ter ficado embriagado o grande mestre, quando teve a modelo de 14 anos, sentada bem ali, na sua frente, no divã. Ele podia tocar se quisesse. Você vem me visitar dos meus sonhos? Eu deito na cama quente, abro os braços e te beijo, até você sufocar. Depois, você toca em mim. Entre em mim como uma dama entra no seu palácio deserto. E com as mãos invisíveis, abre as portas. Enquanto, lá embaixo, no jardim, a fonte jorra mais uma vez. Diga, Pedro, o que é que você está olhando? Um homem, mãe. Eu tenho 3 vezes o tamanho de um búfalo. Não é possível. Os pés dele têm o tamanho de um barco. Ele está virando a esquina. Sua diabinha! Dar um susto desse na sua mãe, quando é que você vai crescer, Vendla? Eu já quase perdi a esperança. Eu também, mamãe. Já perdi a esperança de crescer. Sabe, a minha irmã ela é casada há 2 anos. Eu mesma sou tia pela 3ª vez. E não faço a menor ideia de como as coisas acontecem. Mamãe, por favor, me responde. Se eu não perguntar pra senhora, pra quem que eu vou perguntar? Por favor, mamãe, me responde. Eu já tenho 14 anos e com 14 anos ninguém mais acredita nessa história de cegonhas. Ai, meu Deus do céu, que filha eu tenho. Você tem cada ideia. Eu não posso. Mas por que, mamãe? Por que não? Não deve ser tão ruim assim se o resultado alegra todo mundo. Eu não mereço isso. Eu não posso. Vamos. Vá para a casa da sua irmã. Vamos. Vá. Vá. A sua filha está indo perguntar pro homem que limpa a chaminé como é que as coisas acontecem. Você quer me enlouquecer, isso, menina? Volte aqui! Volte aqui! Vendla! Vem aqui, Vendla! Eu vou te contar. Mas, por Deus, não hoje. Amanhã,
amado assim gentilmente. Minha garganta seca quando eu lembro das noites solitárias. Eu juro por Deus que não é falta de desinteresse, e nem que se esgotaram os seus encantos. Que homem poderia se desinteressar por você? Que a sua castidade me exige muito. Você seca, metendo os meus ossos, torce a minha espina e tira o brilho jovem dos meus olhos. Quantas já se foram antes de você? Galetéia, Iô, Psique, Cupido, Ada. Essa eu peguei da escrivaninha do meu pai e acrescentei no areia. E Leda? Caiu das páginas do meu irmão mais velho. Seis antes de você, para os infernos, que isso te sirva de consolo. Eu fique me olhando com esse olhar de súplica, que isso só aumenta o meu desespero. É com o coração sangrando que eu cometo esse crime pela sétima vez. Mas a minha alma vai ficar mais livre. E o meu corpo mais leve, quando você, demônio, não se deitar mais na seda vermelha do meu porta-joias. Depois, eu arranjo uma Lorelei pra te substituir. Mas 3 meses desse teu sexo desligado, os meus miolos iam ver. Mas já é hora de separar a cama da mesa. Hoje, agora, agora que eu vejo como você fica, eu não durmo mais sem saber como é que acontece. Eu não posso, não posso. Mas por que, mamãe? A senhora senta aqui. Eu cubro a minha cabeça com seu vestido. E a senhora finge que eu não estou aqui. Que a senhora está falando sozinha. Eu não me mexo, eu não respiro. Você finge que eu não existo. Eu não consigo. Eu não posso assumir essa responsabilidade. Eu mereço que me joguem numa prisão. Eu mereço que tirem você de mim. Mamãe, meu Deus! Então escute! Estou escutando! Se você quer ter um bebê, você está escutando. Eu estou escutando. Mamãe, por favor, eu não aguento mais isso por mais tempo! Se você quer ter um bebê, você tem que amar o homem. O homem que é o seu marido. Você tem que amar este homem. Amar de verdade. Como só uma mulher pode amar um homem, você tem que amar tanto com todo o seu coração. E todos. Ah, tanto que nem se pode dizer com palavras. Você tem que amar tanto que uma menina da sua idade não sabe amar. Pronto? É isso. Agora você sabe a aprovação que vai ter que passar. Mas isso é tudo, mamãe. Deus é testemunha. Pronto, eu ia ser essa menina. Florescida, esse vestido tão bonito. Mas que está por baixo. A senhora já comprou carne pro almoço, mãe? Deus te abençoe. Eu vou mesmo colocar o babado aí embaixo, viu? Eu sinto que existem 100 imperadores romanos dentro de mim. Um brinde àquela que vai morrer. Que seus joelhos se beijam. Mesmo agora que você já vislumbra a eternidade, por que seus joelhos se apertam? Se seus olhos piscassem, seus lábios se abrissem um pouco, eu te libertava. Um sinal de luxúria, de simpatia, e eu te louvrava em ouro em cima da minha cabeceira. Você não percebe, não vê? O que me deixa louco é a sua castidade. É dela que nasce a minha depravação. Para os infernos, você e todas da sua laia, esses monstros de educação esmerada, como a minha. O que você queria me perguntar? É que eu ouvi dizer que você visita gente pobre. Você leva roupa, comida, até dinheiro. É você que quer ou é a sua mãe que manda? Quase sempre é minha mãe que manda. São famílias com tantos filhos e muitas vezes o pai não consegue trabalhar. E aí eles passam fome e frio. E lá em casa tem tanta coisa que ninguém vai fazer nos armários. Tá, mas você gosta de ir? Claro que eu gosto, pergunto. As crianças, elas não são porcas? As mulheres doentes?
As casas são imundas, dá pra ver passando na frente. Outra, eles devem odiar por você aí que não precisa trabalhar. Mentira! Por acaso, se fosse verdade, é que eu ia mesmo. Como assim é que eu ia mesmo? Ah, porque aí ia me dar mais prazer ainda no deputado. Então você visita gente pobre porque te dá prazer? Eu vou porque eles são pobres, né? Tá, mas se não desse, você não iria. Que culpa eu tenho se me dá prazer? Dá prazer e vai te levar pro céu. Você tinha razão. Um homem não é um vilão se ele não sente prazer em visitar festas pobres e doentes. Aposto que você ia gostar se fosse. Mas ele não sente prazer nenhum nisso, ele vai arder no fogo do inferno por toda a eternidade. Você quer saber? Eu vou escrever uma dissertação sobre isso e mandar pro pastor. Foi ele que provocou isso tudo, sabe? Os absurdos que ele fala sobre a alegria de doar. Se ele não conseguir me responder, eu não volto pra catequese. Eu também não quero nem mais ser crismado. Como você vai fazer uma coisa dessa com seus pais? Que desgosto! Que te custa ser crismado também com o fim do mundo. Eu só não gosto da sopa que faz a gente hoje. Não existe esse negócio de sacrifício, de doação. Sabe, eu vejo pessoas boas se orgulharem da sua bondade, eu vejo pessoas ruins gemendo em peito condenados. Eu vejo você, vendo a velha, morrendo e sacudindo seu cabelo ao mesmo tempo que você é tão distante. Quase como um estrangeiro, como se eu visse todos vocês de outro mundo. Quando você dormiu na margem do rio, o que você sonhou? Eu sei que era uma menina pobre, né? Pobre, pobre, uma mendiga que me mandavam pra rua, 4 ou 5 horas da manhã, pra pedir, embaixo de chuva de frio, que eu pedia homens duros, cruéis, e eu voltava à noite pra casa, com fome e com frio, e não tinha o dinheiro que meu pai. Aí ele me batia. Eu sei o que é isso. São essas malditas dessas histórias infantis. Você não sabe que não existem pais insensíveis assim, só nas histórias? Ah, não existem, é mesmo. O pai da Marta Bessa bate nela de uma maneira que no dia seguinte dá pra ver os vergonhos. A pessoa tem que passar. Quero ver só de ouvir. Tenho tanta pena dela. Às vezes eu acordo durante a noite chorando. Há meses que eu venho tentando uma maneira de como eu posso ajudar. Ficar no lugar dela por uma semana. Deviam denunciar o pai dela, aí tiravam ela de lá. Em mim ninguém nunca bateu. Nenhuma vez sequer. Eu nem sei bem o que é isso de levar uma sova. Eu já tentei bater em mim mesma pra saber como é que sente. Aí deve ser horrível. Eu não acredito que uma criança se corrija assim. Assim como? Com chutas. Dessa vara, por exemplo? Essa aí tira até sangue. Batendo, sim? Isso. Em mim. Agora. Não. Por favor. Não. Eu imploro. Chega, Brenda. Eu não vou bater em você. Ninguém nunca me bateu. Tá, como é que você pode me pedir uma coisa dessas? Por favor. Não. Por favor, meu. Não. Por favor. Vou te ensinar como é que se pede pra você. Com essa roupa toda, você quer sentir o quê? Me bata nas pernas. Melchior! Bate com força, Melchior! Melchior, bate de verdade! De verdade, Melchior, de verdade! Você é uma bruxa! Eu corto a mão com o demônio do... Deixar pra gente? Deixar me fazer bem. Olha, eu tô tremendo. Eu me sinto tão leve, quase como se eu não tivesse corpo. Já a gente sobe no luar, parece sonho. Eu vejo umas formas abstratas deslizarem no meio da pergunta. Parece um conselho. A reunião de alguma coisa tá sendo decidida ali, vamos ver o que é. Quem sabe depois do chá? Parece que murmura alguma coisa. É quase como se escutasse minha avó me dizendo a história da rainha sem cabeça. Era assim. Era uma rainha muito linda, mas que por infelicidade tinha vindo ao mundo sem cabeça. Ela não podia comer, não podia beber, não podia rir. E não podia.
podia beijar. Certo dia, a rainha foi votada por um reino cujo rei tinha duas cabeças. Elas brigavam de uma tal forma que uma não deixava a outra falar. Aí o mago da corte pegou a cabeça pequena e botou em cima do pescoço da rainha. Serviu como uma luva. Aí então as cabeças que antes brigavam passaram a se beijar. Se beijavam na testa, no nariz, na boca. Desde o verão que não consigo pensar em outra coisa que não seja a rainha sem cabeça. Eu vejo uma menina bonita, aí eu imagino como é que ela vai ser sem cabeça. Aí depois eu sou a rainha sem cabeça. E a possibilidade de outra pessoa colocar outra cabeça no meu pescoço. Aqui está o chá. Tem leite e açúcar, se preferirem. Mas, senhor Stiefel. Também, obrigado. Eu estava observando umas coisas estranhas que acontecem no jardim lá embaixo. Você está meio pálido. Está tudo bem? É que eu tenho dormido pouco nos últimos dias. Imagina, mãe. Que ele passa a noite em claro estudando. Você acha isso certo, Stiefel? É sempre bom lembrar que estudo nunca pode vir antes da saúde. Saúde tem que vir em primeiro lugar. É sempre bom passear ao ar livre, abrir os pulmões. É muito mais importante na sua idade do que se enterrar nas lições de alemão. A senhora tem razão. Passeios? Como que eu não pensei nisso antes? Eu posso estudar enquanto faço uma caminhada. O que precisar escrever, eu faço em casa. Faz aqui comigo, Moritz, que fica mais fácil para nós dois. Mãe, a senhora soube que o Max morreu hoje? Febre tifoide. Então, a gente chegou meio dia na escola, ele foi direto contar para mim que eu tinha acabado de deixar o Max no leito de morte. Sabe o que ele falou? Hansen! Você já deve 2 horas de castigo da semana passada! Toma a sua advertência de hoje e entrega para o inspetor! A turma inteira deve ir ao funeral! O Hansen ficou ali, né? Petrificado. Que livro está lendo, Melker? Fausto. Terminou? Falta um pouquinho. Se eu fosse você, teria esperado 1 ou 2 anos para ler esse livro. Talvez 2 anos. Mas por que, mãe? Eu nunca vi nenhum outro livro passagem de beleza assim tão intensa. Pra que esperar? Muito dele que está fora do seu entendimento, então. Como é que a senhora pode saber de uma coisa dessas, né? Eu pensei que eu não consigo compreender muita coisa nele. A gente lê os dois juntos pra entender melhor. Não, eu sei que você tem idade suficiente pra saber o que é bom pra você e o que não é. Sei que você só vai fazer alguma coisa se você puder assumir a responsabilidade por ela. Olha, você sempre grata a você por nunca me colocar na posição de te privar de nada. Mas é sempre bom lembrar que mesmo o melhor livro precisa de maturidade, experiência. Mas eu confio em você, mais do que em qualquer norma pedagógica. Se vocês precisarem de alguma coisa, eu estou preocupada. Você acha que ela estava falando da cena do casamento? Tá, mas a gente não passou batido por isso? É, nem o próprio Fausto se interessaria. Sabe, realmente, eu não consigo imaginar que isso seja o ápice. E se o Fausto prometesse que ia casar com a moça, de qualquer jeito ele largasse ela lá? E se ela morresse de desgosto, ia com isso? Agora fica todo mundo tão chocado por causa desse trecho que parece que só existe isso. Parece que o mundo inteiro gira em torno de um pênis e de uma vagina. Eu não consigo escutar.
escutar o seu coração batendo, só que eu consigo escutar o seu coração batendo. Eu sabia que Santa Inês também morreu por conta de sua castidade. Uma vez estava nua como você. Cortaram a sua cabeça. Não me deixe, meu amor. Não me deixe. Seu coração, eu consigo escutar o seu coração batendo. Mais um beijo. As pessoas se amam quando se beijam, meu Fernando. Esse ventre, não existe ventre. Só que existe um interesse. Joelhos cruéis. Eu te amo tão pouco quanto você, minha. Joelhos cruéis. Por favor, não. Tem que ser assim. Não, meu amor. Tem que ser assim, meu amor. Não. Talvez o meu mundo gire em volta disso também. Eu abri o meu livro de francês e eu dei com aquilo. Eu acho que eu li quase tudo de olho fechado. As palavras pulavam e as linhas queimavam. Mas me derrubou foi o que você falou sobre as meninas. A sensibilidade delas tem a frescura de uma flor que brota na pedra. Ela ergue a taça que nenhuma boca ainda tocou. E bebe o néctar enquanto ele ainda queima e brilha. Prazer do homem comparado com isso. Sou miserável. Por que você saiu do quarto? Foi pegar violetas? Porque a mamãe ia me ver sorrindo. Por que é que você não consegue mais controlar os lábios? Não sei. Não consigo achar as palavras para explicar isso. O chão parece de veludo. Nem uma pedrinha, nem um espinho. Meus pés não encostam no chão. Ah, como eu dormi à noite. Me sinto tão estranho. Uma freira em comunhão. Violetas lindas. Não, mamãe. Fique calma. Eu vou usar o vestido comprido. Se ao menos aparecesse alguém que eu pudesse abraçar e contar tudo. Você acha que você quiser, morte. Mas guarda pra você. Não me permito nem sequer pensar sobre esse assunto. Eu não me encaixo. Eles que enlouqueçam, eu não ligo mais. É só fechar a porta e pronto. Liberdade. Chega de me empurrarem pra lá e pra cá. A pressão. Eu não culpo os meus pais. Mas eles têm idade suficiente pra saber o que estão fazendo comigo. Eles têm que estar preparados pro pior. Porque aqui eu que tenho que pagar pelo fato de todos os lugares estarem ocupados. Esses
bebês não fossem burros quando nascem, eu poderia ter escolhido ser uma outra pessoa. Engraçado que nascer seja assim. Uma obra do acaso. E te dá um tiro na cabeça. Pelo menos o tempo tá cooperando. Ameaça a chuva o dia todo. Está muito bom, quieto. Cada coisa no seu lugar, o céu e a terra. Eu tô curioso. Deve ser uma sensação diferente, tipo pular de uma cachoeira. Eu não vou voltar e dizer que eu não fiz nada. Mas é uma vergonha ter sido um homem e não ter conhecido aquilo que é mais humano. Foi ao Egito e não conheceu as pirâmides, senhor. Eu não vou chorar. É bom poder olhar pra trás sem arrependimentos. As noites que eu passei com o Melco, na ponte, perto do rio. Também não vou pensar no meu enterro. Eu queria um túmulo de mármore branco, mas com bastante falta, graças a Deus. Túmulo sobre os vivos. O Melchior vai pôr uma coroa de flores no meu caixão. O reitor vai citar exemplos da história. E o pastor vai consolar os meus pais. Vida é uma questão de gosto. Você gosta dela, vai embora! Homicídio! O que foi que você perdeu? Ilse! O que é que você está procurando? O que me assustou desse jeito? O que foi que você perdeu? O que está procurando? Que susto que eu levei, eu tô suando frio. Eu estou vindo da cidade, estou indo pra casa. Não sei o que eu tô procurando. Então por que procura? Ah, meu Deus do céu! Faz 3 dias que eu não volto pra casa, Malfi. É por causa das botas! Quando a minha mãe me vir assim, ela vai ter um choque. Por onde você tem andado? Paloca. Ah, na casa do Lenz, do Vendes, Filer, do Badinski e todos. Tintão e ela vai dar um pulo. Eles estão me dizendo você? O Fernando está me pintando como uma deusa numa coluna negra. Aqueles olhos tão esquisitos, nós. Um dia, eu pisei numa bisnaga de tinta e ele limpou os pincéis no meu cabelo. Eu dei um soco na cara dele e ele jogou a paleta de cores na minha testa. Eu derrubei o cavalete e ele começou a correr atrás de mim, feito louco, por cima das mesas, das cadeiras, dos divãs. Então, eu peguei um esboço que estava atrás do fogão e ameacei. Se você não parar, eu acabo com isso daqui! Nós fizemos as pazes e ele me beijou. Me beijando a cabeça aos pés, não. Onde você fica quando tá lá na cidade? Noite passada foi na casa do irmão, na retrasada na do Bojo Covid e na retrasada na do Okinomopoulos. Tem tantas andanhas na casa do Padrinho e Pockets! Nós bebíamos até o cinzeiro. O Lenz cantava e arrebentou todas as cordas do violão e eu fiquei tão bêbada que tiveram que me levar pra cama. Mas e aí, morre? Você ainda tá na escola? Não, eu saí esse ano. Lembra quando eu, você, a Vila Bergman e os outros, a gente brincava de índio, de ladrão, quando a gente bebia leite de cabra ainda quente? Como a Vila está? Eu a vi semana passada e o meu jogador continua com aquele olhar melancólico de sempre. Ele é um filósofo. A Vila foi semana passada levar geleias pra minha mãe. Eu não estava lá, eu estava posando na casa do Lauro. Ele precisava de mim, vai ser a Virgem Maria com o menino Jesus. Ele é tão antipático, morre, dá até nojo. Você está com nós? Noite passada a gente saiu pra beber. A gente bebeu feito uns porcos. Eu voltei pra casa 5 da manhã, tropeçando. Dá pra ver. E tinha meninas lá? Só a Arabella. Ela trabalha lá e o dono da taverna deixou a gente ficar sozinhos com ela. Dá pra ver? Oh, morre! Eu quase nunca fico enjoada. No carnaval passado eu passei 3 dias e 3 noites sem dormir, sem trocar de roupa. Era do baile pro café, depois almoço, depois cabaré à tarde, depois baile de novo. A Lena tava lá e eu vi uma gota, lembra dela? Depois de um tempo, ele se mexeu. Ele tinha ficado te procurando? Não. Ele tropeçou no meu braço quando eu estava jogada na sua jeita com becos de neve. Ele me levou pra casa dele e eu fiquei 15 dias lá, presa. Foi horrível. De manhã ele pedia pra usar um roupão persa. E à noite um preto, de página com renda branca na cola, nos punhos e na barra. Ele pedia
dia pra me fotografar nas poses mais exóticas. Uma Leda deitada no sofá, ou uma Ariadne, ou de quatro no chão, feito um Nabucodonosor feminino. Foi nesse tempo que eu vi com uma ideia de se suicidar, de se asfixiar com gás, de dar um tiro na cabeça. No meio da madrugada, ele voltava, eu voltava com uma arma carregada pra mim. Ele apontava pro meu peito e dizia: se você piscar, eu atiro! Ele era capaz, mortos. Eu juro que ele era capaz. Depois ele colocava o cano da arma na minha boca e dizia que isso despertava meu instinto de preservação. Esse homem tá vivo. Como é que eu vou saber? Tinha uns espelhos no teto que faziam a toca dele parecer uma torre. Você podia se ver lá no céu, pendurado, subindo, subindo. Antes eu tinha pesadelos. E aí eu rezava pra Deus. Pedia a Deus, por favor, que amanheça logo. Sabe, Deus, isso é tão bonito que tá dormindo que dá vontade de te matar. Esse homem, ele tá vivo! Deus queira que esteja morto! Um dia, ele foi comprar absinto, eu peguei o primeiro casaco que eu vi e fugi. A polícia me encontrou e perguntou o que eu pretendia vestido daquele jeito. Me levaram na delegacia e foi lá que eu encontrei o Noel, o Perinol, o Tadins, que a falota inteira. Eles me tiraram de lá no carro de aluguel, mortos. Desde então, eu sou grata a todos eles. E eu não os trocaria por ninguém. Por nada. Nem se todos os homens fossem anjos ou milionários. Eu tenho que ir. Espera! Vem comigo até minha casa! Por quê? Porque a gente pode beber leite de cabra ainda quente. Eu posso arrumar o seu cabelo e colocar um lenço no seu pescoço. A gente tem um cavalinho de pau que você pode brincar! Não! Essa sangue, sermão da montanha. Falei, ele vem com os pés na minha cabeça. Boa noite, Deus. Durma bem. Morre, se você... Meu Deus. Quando vocês estiverem onde eu estou agora, provavelmente estarei jogado em cima de uma lata de lixo. Yossi! Yossi! Cabeça alegre. Essa criatura fantástica. Essa prostituta no meu calvário. Não sei isso. Se eu pudesse ser você ir pra Falope. Eu tinha todo meu anjo. Se eu desse pesado. Parece chumbo, mentira. Mas uma coisa eu não posso esquecer. Volto mais pra casa. Nunca mais. Eu procuro qualquer coisa no meu avô, Virgílio. Ou na enciclopédia.
poção pra ti também é pra amanhã? Depressa, os copeiros estão vindo! É melhor esperar, Yussi. Pra quê? A gente pode trazer flores novas depois. Sempre trazendo flores novas. Tem tantas por aí? Verdade. Você tem razão. Vou arrancar todas as roceiras lá de casa. Se me derrubar por algum motivo. Eu vou regar todo dia as plantas. Eu vou trazer meus ótios do riacho e crisântemos lá de casa. Ah, maravilha. Eu estava passando pela ponte quando eu ouvi o tiro. Eu sei porque ele fez isso, Marco. Eu te disse alguma coisa para ele. Mas não conta pra ninguém. Parabéns. Cara, por isso que ninguém encontrou. Eu peguei da mão dele no dia seguinte. Mas eu posso ficar com ela? Não. Deixa eu ficar com a arma. Não. Deixa. Não! Deixa eu ficar! Eu vou guardar de lembrança. Havia miolos espalhados por todo o chorão. Eles precisavam de um bode expiatório. E o meu filho caiu bem na frente deles na hora certa. Você acha que eu, mãe dele, vou completar o trabalho das escrápulas? Durante 14 anos eu observei de longe seus métodos de educação. Foram sempre contra as minhas convicções. Educar uma criança não é tarefa fácil. Uma criança merece nossa seriedade absoluta. Fanny, não é culpa sua. Mas agora que eu quero remediar os danos que você e eu causamos ao garoto, por favor, saia do meu caminho. Eu vou me colocar no caminho sim, enquanto eu tiver uma gota de sangue. O meu filho definhar dentro de um reformatório. Lugares como esse podem até corrigir uma natureza criminosa, nem sei. Como pode um garoto normal ficar dentro desse local sem se tornar lá dentro um criminoso? Tire o sol e o ar de uma planta. Veja como ela seca. Você pode até ser mais inteligente do que eu, mas eu não vou deixar o meu único filho ser morto, despedaçado dessa forma. Quem não aguenta mais é posto de lado. Você acha simples, curiosidade prematura, aquilo que na verdade é deformidade de caráter. Vocês, mulheres, não são capazes de opinar. Quem for capaz de escrever o que Melchior escreveu, só pode ter uma mente corrompida. Mas nós, como pais da pessoa em questão, temos que tomar uma atitude. Só um homem pode dizer coisas como essas. Quantas ideias mortas você tem na cabeça? Só um animal, um homem de burocrata, pode farejar nisso corrupção moral. Chega de discussões, Fanny. Eu sei quanto isso te custa e quanto você idolatra o seu filho. Até porque a natureza dele é quase um reflexo da sua. Mas pelo menos uma vez na vida, pense mais nele do que em você mesma. Deus me perdoe por não responder como eu deveria. Eu não entendo. Eu não entendo um pai que, ao invés de estender a mão pro seu filho, pisa na cabeça. É inconcebível. Você pode falar o que você quiser, mas se você mandar o Melchior pro reformatório, eu vou embora daqui com um jeito de tirar meu filho de lá. Parece que tá pegando fogo. Você ouviu o sino da igreja? São 6 horas. Não vejo nada no meu futuro que possa ser melhor do que agora. Às vezes eu imagino como um pastor, um vigário, uma biblioteca com honras e livros por todos os lados. Uma mulher demorada, com 6 dias para pensar e o 7º para falar. Só o sol e o amor, as crianças da igreja da boca. Em casa com café, bolo e compreendido. As meninas saem das portas dos fundos trazendo cestos cheios de maçãs. Você consegue imaginar uma coisa melhor do que essa? Lábios de abertos, tapeçaria turca. Eu não sou muito sentimentalista. Sabe os adultos? Eles usam toda a autoridade deles para disfarçar sobre isso. No fundo, são todos como a gente.
fazem as mesmas burrices, as mesmas idiotices. Eu penso no futuro como um copo de leite. Eles derrubam e começam a chorar, enquanto outros brigam para ver quem bebe mais. Porque a gente não pode simplesmente pegar uma colher, separar a nata e tomar com prazer? Você acha isso muito ingênuo? Eu vou separar a nata. Você está rindo? Você é engraçado. Nem tem que ser. Daqui a 30 anos, nós vamos lembrar deste dia. E ele vai parecer tão bonito. Você consegue imaginar que eu não vou pensar? Por que não conseguiria? Ficar sozinho não é capaz de chorar. Agora não é hora de tristeza. Eu saí de casa porque eu queria encontrar o senhor. Eu sabia. A virtude é uma roupa bonita. Esses homens comuns não podem vestir. E nós ela fica grande demais. Eu precisava te encontrar hoje. Eu nunca vi ninguém como você. Não, sem sentimentalismo, eu não sou disso. Daqui a 30 anos nós vamos lembrar desse momento, ele vai parecer tão engraçado, por mais que hoje pareça bonito. Veja o topo da montanha, como eu digo. Enquanto vem, passa pelas pedras, como quem pede uma carícia. Mas o fato é que ele cometeu um crime. Não! Uma mulher veio falar comigo hoje, perturbadíssima, mal conseguia falar. Ela me entregou esta carta que a filha dela de 14 anos recebeu. Ela abriu antes que a menina lesse, pois ela não estava em casa. Na carta, Melker pede perdão pelo que fez. Pede para que ela não se aflija quando as consequências começarem a aparecer. E que agora, expulso da escola, as coisas ficariam mais fáceis. E que o ocorrido poderia até trazer felicidade. Impossível. É uma farsa, mas é lógico. A cidade inteira sabe da expulsão dele. E essa mulher está tentando tirar proveito da nossa situação. Ainda não falei com o Melker. Veja ali. Exatamente. Nunca vi isso. Melhor para nós. A mulher perguntou o que eu devo fazer. Trancar sua filha em casa, eu disse. Em 3 semanas, se a gente mandasse ele para um colégio comum, ele era expulso novamente. Logo, logo, aquela aula que não aderiu começa a achar que tudo é normal. Vamos
Fanny? O que devemos fazer com o garoto? Mande Melker para o reformatório. O que é que você disse? Mande Melker para o reformatório. Ah! Ele vai encontrar o que nunca teve em casa? Disciplina, princípios morais, cristãos. Vai andar no caminho do bem. Ele vai seguir a regras e não mais a instintos. Mande Melker para o reformatório. Eu falei com meu irmão faz 30 minutos. Ele confirmou a história da mulher, da carta. Disse que Melker confessou tudo para ele. E pediu 200 marcos para que fugisse para a Inglaterra. Deus abençoe. Deus nos abençoe. Mamãe. E é que você me disse tudo. Dizer uma coisa dessas para uma menina de 14 anos. Eu te criei como eu fui criada, Brandon. É preciso confiar em Deus. É preciso confiar em Deus. Se nós fizermos o que é preciso, tivermos coragem, Ele não vai nos abandonar. Brandon, você precisa ter coragem. Coragem! Até agora não aconteceu nada, mas tudo pode desmoronar tão rápido em cima de nós. Por que você está tremendo? Eu escutei bater na porta. Não é nada. Eu escutei direitinho. Quem está aí? Ninguém! Eu sou a Madre Schmidt! Thank you.
Tá, mano, Nelson. Por que foge, hein? Tem medo? No segundo você vai ver lá de cima. Vai ver que a sua vida é um pecado de omissão. Tá, mano, Nelson. A gente pode tudo o que quiser. A gente pode ver por baixo da máscara do poeta. Pode ver o comediante chorar no escuro. Pode ver o capitalista e o mendigo que conseguem ensinar a mesma coisa. Nada. A gente pode cochichar no ouvido um outro um segredo que aqui ninguém sabe. Deus e o diabo estão bêbados. Dá a mão, Melchior. Se te der minha mão, você fica desprezo. A única coisa que podia me dar foi a gente ali. Enterrado. Então, por que tem medo? Ei! Você! Chega! Chega de pestilhar a gente com essa sua conversa fedorenta. Vai embora! Não me mande embora. Quem é você? Por favor. Não me mande embora, eu juro que eu fico quieto. Eu concordo com tudo. Mas me mande embora, é frio lá embaixo. Você não acabou de dizer que era sublime? Quanta besteira! Pode ficar se quiser, mas não me atrapalhe. Você vai me falar quem é? Não. Meu primeiro conselho é, confie em mim. E a primeira providência é sair daqui. Eu não posso confiar numa pessoa que eu não conheço. Posso te dizer uma coisa? Aquela menina ia ter uma criança perfeita. Ela mesma era quase perfeita. Não fosse as técnicas da Madre Schmidt. Agora ela está aí, deitada. Ela e o bebê. Mas vamos, Melker, eu quero te apresentar o ser humano. Um mundo de possibilidades, novos horizontes. Eu quero te apresentar as coisas interessantes que a vida tem para te oferecer. Eu não posso confiar numa pessoa que eu não conheço. Eu não vou com você. Só se confiar em mim é que vai me conhecer. Mas você acha isso? Acho, é um fato, não tem outro jeito. Eu posso dar a mão pro meu amigo aqui se quiser. Seu amigo é uma fraude, um impostor. Não interessa. Ou você me fala quem eu entrego minha mão pra ele. A gente tá certo, né? Vai com ele. Era tudo mentira. Pode ir. Aproveite. Você acredita em Deus? Depende. Quem inventou a pólvora? Bertolt Schwarz, 1330. Uma invenção infeliz. Você ainda teria apoio? Qual a sua definição de moral? Isso é uma prova? Eu sou o seu... Eu não sei quem você é. Acontece que acontecer não briga. Faz sentido, dois vivos e um morto brigando no cemitério às 3 da manhã. O fantasia tem razão. Eu vou responder a sua pergunta. Eu vejo a moral como um produto de duas forças imaginárias. A razão e o instinto. Se tivesse me dito isso. A minha definição de moral foi o que me matou. Honra teu pai, tua mãe e longa vida terás. Comigo a Bíblia falhou redondamente. Não se muda. Você morreu pelos seus pais tão pouco quanto eles teriam. Com certeza. Se eu tivesse pegado a minha mão pra ele, eu poderia ser exclusivamente da minha mãe. Mas você não tem como. Você não é morto. A gente não é tão diferente assim. Você podia muito bem ter aparecido pra mim quando eu me escondi no mato com uma arma na mão. A chorar e me desesperar. Cada um fica com a sua parte. Pra você, a consciência calma por não crer nada. E pra você, a dúvida angustiante em relação a tudo. Obrigada agora.
agora é por eu tirar de cima de mim esse pedaço de pedra. Me dá um abraço no chão, sabe, debaixo de nós até o bojo tropeça. Thank you.